loja.gameforfun.com.br. Acesse o nosso site. Isso. Brutalidade mesmo. Thank you.
Ah, dá um tempo. Então foi-se um pedido, né? Bom trabalho, parceiro. Sabia que podia contar com você. Tem novidade aqui pra você. Eu compro o que for. Obrigado. Boas viagens. Vai sair agora.
enfim um pouco de paz. Minhas condolências ao seu mestre.